Ah, mas eu quando eu passo grande, eu também gosto de passar. Agora passos pequenos? Eu tenho que falar pequeno, que eu não tenho mais passos grandes. Mas eu gosto mais de mais. Eu quanto maior, melhor. Eu sei. É que me lembro, quando for o tempo, não tem visto aquilo, tem que fazer passos grandes. Não é muito acontecido. Thank you.